Chegou até a nossa redação uma sugestão que nos chamou a atenção por conta da habilidade que foi desenvolvida por um jovem aqui de Votuporanga. Ele faz miniaturas de veículos automotivos utilizando papel e papelão. A reportagem é de Yasmin Gutierrez e Antônio Corte, com a produção de Giovana Silveira. Tá aí um exemplo de que dedicação e capricho não tem a ver com idade. O Cauã tem 12 anos e tem um talento super bacana, que ele descobriu sozinho. Tá vendo todas essas miniaturas? Tem aviões, tanques, locomotivas. Pois é, foi ele mesmo quem fez. Não é de hoje que o Cauã se interessa por veículos automotivos. A paixão pela montagem dessas miniaturas começou aos 7 anos de idade. Este aqui foi um dos primeiros aviões feitos pelo artista mirim, que ao todo já fez quase 80 miniaturas. Ah, do nada ele começou a fazer, mexer, imprimir as coisas. Foi indo. A gente foi elogiando, a família elogiando, aí aquele se entusiasma mais, né? As primeiras coisas que eu fiz, acho que foi uns tanques de guerra que eu tinha montado de um desenho. Só que eles não estão mais comigo, que eles quebraram. Em cada peça, detalhes mostram a percepção e o cuidado do garoto na criação dos modelos. Materiais como papel e papelão ganham novas formas pelas mãos do Cauã. Quanto tempo você demora, mais ou menos, para fazer essas miniaturas? Algumas que são mais difíceis são 2 dias. Algumas podem ser 1, 2 horas ou minutos, que são, as minutos são um pouco mais fáceis. Quem convive com o Cauã, como a mãe e a professora, acompanha de perto o gosto do menino pela atividade. Com isso, o incentivo ao jovem artista ocorre naturalmente, junto com o orgulho e o reconhecimento. Ele é muito inteligente. Nossa, ele é uma bênção na minha vida. Nossa. Ele nasceu de 8 meses, achei que não ia vingar, né? Um orgulho. Um orgulho, é. Nossa. É um dom desde criança, ele já faz. Eu mesmo não sei desenhar aeronave, não sei desenhar tanque de guerra, eu gosto de desenhar rosto. E ele, em tudo que você faz, se você quer fazer uma arte impressionista, ele vai dar um jeito de colocar um avião. Se você vai fazer uma arte abstrata, alguma coisa de avião tem que estar lá, né? Então ele desenha muito, até trouxe uma aqui. Esse aqui é um programa do Estado, que chama Agita Galera. É um reloginho que faz atividade física, é o Meiorito. Ele teve um jeito de fazer o relógio, pulando de paraquedas e os aviões. Então faz parte dele, né? E ele é muito caprichoso, é um menino muito delicado, pensa nos detalhes, né? Muito criativo, né? Muito criativo. Entre tantos modelos construídos pelo Cauã, é claro que ele tem os favoritos. Esses dois aí são os escolhidos do garoto. A minha preferida dos trens é essa azul aqui, minha preferida. Já meu avião preferido é aquele lá da ponta, lá prateado, que ele é mais bonito mesmo. São lindos, realmente. Parabéns aí pro Cauã, uma inspiração para todos nós, né? E se você tiver alguma sugestão para nós, mande também aí pro nosso WhatsApp, tá? Nós gostamos de contar as histórias que chegam até nós por intermédio de vocês. O nosso número tá aqui na tela. É o 17 99624 9295. 17 99624 9295. Começar o jornal assim é muito bom, né?